tá uma chuva do caralho. Tipo, agora não, mas tava. E não para de chover, tá o dia inteiro chovendo. Bom pra assistir filme. Agora onde eu estou indo? No mercado, por quê? Porque o povo de lá de casa não compra as coisas. E a gente passa fome se eu não tiver que comprar, meu Deus. E eu simplesmente acabei de derrubar o trequinho aqui em cima de mim. Isso não é refrigerante, tá, gente? Não é refrigerante, não estou tomando. Gente, fui lá na caixa postal, chegou mais essas quatro caixas e mais essa cartinha, que é da Rafaela dos Santos, depois eu vou ler, mas vou abrir as caixas. Gente, a Aline Passato, acho que foi falar passado, mas passado, mandou um monte de cartinha e mandou mais esses dois, acho que são tigres. Muito obrigado. Gente, esse daqui é um tigre com os pés de coelho, sei lá o que é isso. Isso é um gato, mas é bonitinho e as cartas vou ler também. Mano! Ela mandou isso aqui. Bora treinar que o shake eu mexo. Véi, isso aqui, minha salvação. Você não tá entendendo de que é minha salvação. Porque o suplemento, eu sempre chacoalho pra caralho e sempre gulo os flocos e aí dá vontade de vomitar. Aí esse trequinho aqui roda, vai dissolver tudo. Mudou minha vida. E a Bel Brito. Bel Brito já mandou um monte de coisa, gente. Bel Brito 02, até lembrei. Aqui, ó. É isso aqui eu vou abrir. Eu acho que era de BH. Beijo. Mandou um porta-retrato que a gente já tirou foto com ela. Gente, a Ravani e a Tainá mandaram presente também. Tem uma foto de uma delas aqui. Mano, vocês não estão entendendo o que ela acabou de me dar. Vou mostrar. Primeiro tem essa caneca aqui do Justin Rocherson do caralho. E simplesmente a blusa que eu vou filmar no próximo slide. Vou tirar uma foto. Mas isso aqui, porque ela, nossa, super fitness. Muito obrigado, vocês são demais. E a instrução é: comam todos os 12 até chegar ao final da caixa para lerem uma mensagem. Meu Deus, vou morrer. O que eu tô fazendo de novo? Tô aqui, cozinhando, cortando frango. Tá ótimo, Gustavo, você faz muita coisa. Mas, pelo menos, eu corto frango. Eu tempero frango. Então, não deixa o povo passar fome aqui. Tudo sou eu, tudo! Tudo sou eu nessa casa, eu não aguento mais a vontade de sumir!